Les Brésiliens font l'actualité en Europe. Los brasileños son noticias en Europa. Agora, direto de Portugal. Notícias que interessam aos brasileiros. Conexão Europa, com o jornalista Ricardo Elbert. Olá pessoal, boa segunda-feira para todo mundo. A conceituada revista americana Forbes publicou uma reportagem neste final de semana na qual coloca Portugal como o melhor país para brasileiros investirem. Segundo a publicação, isso se deve a fatores como a população jovem e qualificada de Portugal e também a investimentos do país em cultura, qualidade de vida e empreendedorismo. Em Portugal, os juros para empréstimos e financiamentos são de menos de 1% ao ano. Com isso, empresários de vários países, dentre eles o Brasil, preferem investir no país europeu. Para não errar no investimento, grande parte desses empresários procuram especialistas no mercado português. Esses profissionais oferecem consultoria e indicam aos clientes os tipos de negócios relacionados à expectativa de cada um. A revista Forbes aponta ainda que a localização de Portugal é excelente, já que o país fica em um ponto de ligação ideal entre a Europa, a África e as Américas. Outro ponto forte da nação, ainda de acordo com a revista, é o apoio ao empreendedorismo, com muitas incubadoras de empresas, programas de aceleração, apoio institucional e também a realização de várias conferências e encontros profissionais. Tem também, claro, o fator da língua oficial ser a mesma do Brasil. E, claro, ainda a qualidade de vida de Portugal. Trata-se de um país com uma herança cultural muito rica, um clima fantástico, paisagens belas e uma ótima forma de se viver. Não é por menos que os brasileiros formam a maior parcela dos imigrantes em Portugal. De acordo com o Serviço de Imigrantes e Fronteiras, o SEF, no fim de 2018, havia 85.426 brasileiros morando legalmente em Portugal, valor que representa 20% do total de estrangeiros no país. Termina aqui mais um Conexão Europa, esse programa que liga você a fatos sobre o continente europeu, que interessam, claro, aos brasileiros. Um abraço a todos e até amanhã. Direto de Portugal, Conexão Europa. Notícias que interessam aos brasileiros, com o jornalista Ricardo Elbert.